Em resposta às denúncias de assédio sexual a docentes do Centro de Estudos Sociais da UC, João Pedro Caseiro reafirma a necessidade de haver melhores alternativas. À partida, o que nós iremos fazer é a constituição de um gabinete gerido pela Direção-Geral, com elementos da Direção-Geral, que vai acabar por ter uma repartição em três vertentes, digamos assim, uma telefónica, uma via formulário e uma presencial. O Presidente da Direção-Geral da Associação Académica de Coimbra refere que até ao momento não lhe fizeram chegar quaisquer as denúncias. Não há a efetivação de denúncias ou de queixas, nem que sejam a título sigiloso, à Direção-Geral. Então nós estamos a pensar em alternativas para, com os mesmos mecanismos, mas melhorados, arranjar forma de conseguir dar mais segurança aos estudantes para falarem com a Direção-Geral de uma forma sigilosa, com cautela na informação que é dada, isto é, da forma como ela é gerida por parte da Direção-Geral, e estamos a pensar de forma a que o podemos fazer. O representante da Associação Académica de Coimbra comenta o posicionamento do SES relativamente às recentes acusações e afirma ser vantajosa a criação de uma comissão independente para investigar o caso. Ainda não tive conhecimento de nenhum posicionamento público por parte da Universidade. Tenho conhecimento do posicionamento que foi tido por parte do SES, que acaba por ser uma entidade autónoma da Universidade, que tem membros da Academia. A verdade é que grande parte do SES são elementos de faculdades da Universidade de Coimbra, portanto existe uma responsabilidade inerente, ainda que não direta. Agora, o SES já tornou público uma posição, já demonstrou que vai criar uma comissão, constituir uma comissão tal como vocês já anunciaram para o efeito. Não resolve os problemas, mas é um passo que tinha que ser dado. João Caseiro realça a importância de um trabalho conjunto entre as organizações competentes e apela a uma maior intervenção por parte da Universidade de Coimbra.